Fala pessoal, todos bem aí? Iniciando a jornada desse baixo SX Precision, veio para regulagem completa, então já vou iniciar o processo, hidratação da escala, polimento dos trastes e já faço a troca das cordas para poder iniciar o setup ou hoje ou amanhã. Já deixo ele meio no jeito. Baixo lindíssimo, super bem cuidado pelo meu cliente. E se você quer acompanhar como vai terminar essa jornada, só curtir o vídeo, se inscrever no canal, ativar o sino de notificações e compartilhar o conteúdo. Só assim a gente vai fazer o canal da Forehand Luthieria explodir até o final de 2023. E eu preciso da ajuda de todos vocês para isso. Meu nome é Eduardo, muito obrigado.